Paz e bem, Salmo 2. Por que conspiram as nações, e os povos tramam em vão? Os reis da terra se levantam, e os príncipes conspiram juntos contra o Senhor e contra o seu ungido. Vamos romper as suas correntes, vamos nos livrar das suas amarras. Aquele que habita no céu ri deles. O Senhor zomba deles lá do alto. Ele lhe fala com ira, os aterroriza na sua fúria. Eu o constituirei em Sião, o seu santo monte. Proclamarei o decreto do Senhor. Ele me disse: Tu és meu filho, eu hoje te gerei. Pede-me e eu te darei as nações por herança e os confins da terra por possessão. Tu os despedaçarás com uma vara de ferro. Tu os quebrarás como a vaso de oleiro. Agora, pois, ó reis, sede sábios e deixai-vos instruir. Os juízes da terra, servir a Deus com temor e alegrai-vos com tremor, para que ele não se irrite e pereçais no caminho. A sua ira se inflama subitamente. Bem-aventurado aquele que nele permanece. Nações. Que as nações se prostrem diante de ti. Se o Senhor do teu povo, búfalo, ele devora as nações como se opõe a ele morde. Ele estabeleceu os limites das nações de acordo com o número dos de dor. O rei do povo julgar. Não expulsarei mais essas nações de diante de ti, mas elas se tornarão. Seguirão Benjamim entre as tuas nações. Da linhagem de Maquir, disse ao rei da Síria: as nações que removestes, e assim aquelas nações temeram o Senhor e o serviram. De ora, refaze as nações do Éden em Tassalá. Tornaram terríveis entre todas as nações. Reuni-vos, livrai-nos das nações, para que possamos louvar o desprezo de todas as nações, entre as quais nos dispersastes. De Israel, diante das nações, ele vos dispersou Ele vos reúne de todas as nações entre as quais estava. Todas as nações que estão por toda parte, os elamitas. Então, muitas pessoas estavam reunidas em Sur ou Ocina, sobre todo o povo de Germão, e também o ser desprezado pelas nações. Ai das nações que se levantam contra ele. E seus irmãos e as nações vizinhas ficaram com medo. O povo falava de feitos militares, porque conspiraram as nações. Porque em vão eu te darei as nações por tua possessão, e as fronteiras por tua possessão. Não temerei a multidão das nações que se acampam contra mim. Por ti as nações serão julgadas. Tema, ó Senhor, que as nações saibam que são mortais. Nações desaparecem da terra. Por ti as nações serão julgadas. Teme, Senhor, que as nações saibam que são mortais. Nações desapareceram da terra. As nações desapareceram da terra. Tua mão arrancou as nações para lhes dar lugar. Tu tens. As nações estavam em tumulto. Os reinos foram abalados.
Ele, eu sou Deus, exaltado entre as nações, exaltado na terra. Cantarei louvores a ti entre as nações. Levantar-te e castiga todas as nações. Não tenhais piedade dos traidores. Deles vocês zombam de todas as nações. O teu caminho é a tua salvação entre todas as nações. Alegre-se, se regozijem-se as nações, porque tu demonstraste a tua força entre as nações. Todas as nações te pertencem justiça e com verdade todo o povo. Eles herdaram o trabalho das nações, seus descendentes entre as nações e os espalhar por toda a terra. Cantarei louvores a ti entre as nações. Ele lhe deu a herança das nações. Os ídolos das nações são prata e ouro, trabalham entre os povos e castigam as nações. Povos o amaldiçoarão, nações o abominarão. Ela, enquanto as nações foram envergonhadas, concordou em causá-lo pela eliminação das nações criadas por você, que poderia forçados a vagar entre as nações estrangeiras. Reuniões dos líderes, viagem entre povos estrangeiros, investigação. Assim as nações experimentam a sua ira, os adversários, para que as nações pudessem conhecer a sua força. Todas as nações afluirão a ele. Ele julgará entre as nações e decidirá entre muitos. Tarde para os povos. As nações o buscarão ansiosamente, que governaram as nações com fúria, com uma tirania sem a tua mão está estendida sobre todas as nações. Tu és um povo poderoso, a cidade das nações poderosas te adora, um cobertor que cobria todas as nações. Muitas nações se maravilharão com ele, reis ficarão admirados diante dele. Enviarei os sobreviventes dele para o povo de Tarsis, Put, Lud e Meseque. Anunciem isso às nações. Proclamem-no em Jerusalém. E imitem a conduta dos gentios, e não tenham medo dos sinais dos céus, porque as nações têm medo deles. Muitas nações passarão por esta cidade para a desolação, e essas nações permanecerão escravas do rei. Seus líderes estão entre as nações. Não há mais lei, nem mesmo eles vagaram entre as nações. Não puderam encontrar um lar. Muito poucos entre as nações para onde nos dispersastes. Vocês foram vendidos aos gentios, não para serem destruídos. Uma mentira ficará evidente para todas as nações e reis, que eles não mostram sinais ao povo no céu, nem brilham. Pão impuro entre as nações onde os dispersarei, entre as nações e os rodeados por países estrangeiros. As minhas leis mais do que as nações e os meus estatutos mais do que aos. Vocês são mais rebeldes do que as nações ao seu redor. Vocês não têm segundo os costumes das nações que estão ao redor de vocês. Justiça perante as nações. Um exemplo e um horror para as pessoas ao seu redor quando a espada entre as nações. Quando eu vos tiver dispersados, eles se lembrarão de mim entre as nações, entre as quais estarão segundo os costumes das nações vizinhas. Eu os enviei para longe entre as nações e os espalharei pela terra. Eu os reunirei dentre as nações e os reunirei dentre as terras. Eu os espalharei dentre as nações e os dispersarei pelas terras. A sua maldade para com as nações entre as quais irão
e a tua fama espalhou-se entre as nações por causa da tua beleza aqui. Mas as nações conspiram contra ele e ele foi preso. As nações o atacaram, os países vizinhos. Profanaram aos olhos das nações entre as quais estavam, profanando diante das nações perante as quais eu, profanados aos olhos das nações, na presença das quais eu os destruirei. Eu os teria espalhado entre as nações e os teria dispersado em terras estrangeiras, dizendo: seremos como as nações, como as tribos de outros. Em ti, aos olhos das nações, você me traiu para as nações porque se contaminou. Eu o entregarei como presa às nações, eu o eliminarei do meio dos povos. Minha santidade diante das nações. Eles habitaram na terra, que espalharei os egípcios entre as nações e os dispersarei entre outras nações. Entregarei a terra nas mãos das nações estrangeiras e devastarei a terra. Espalharei os egípcios entre as nações e os dispersarei entre outras nações. Espalharei os egípcios entre as nações e os dispersarei entre outras nações. Egito, dizendo: você era considerado um leão entre as nações, mas você era notícia da tua ruína entre as nações, em região que te são desconhecidas. As filhas das nações o cantarão sobre o Egito. Não serão mais presas das nações, nem as feras os devorarão. Não suportarão mais o desprezo das nações. Suportarão o opróbrio das nações. Estendi a minha mão e jurei, até que as nações que estão ao redor de ti. Eu os espalhei entre as nações, e os foram espalhados, e eles foram desonrados entre as nações, para onde foram. Você se desonrou entre as nações, para onde foi. Grande, desonrado entre as nações, profanado por ti no meio delas. Entre elas, então as nações saberão que eu sou eu. Eu vos tirarei entre as nações e vos reunirei de toda a terra. Vergonha da fome entre as nações. Tomarei os israelitas dentre as nações para onde foram. As nações serão que eu sou o deserto. Ela trouxe de volta as nações e todas vivem em segurança. Atacarei a terra desprotegida, o povo pacífico que guarda a minha terra para que o povo me conceda quando, e eu me manifestarei diante de muitas nações, e elas saberão que seja profanado o meu santo nome, e as nações saberão que eu sou o. Mostrarei a minha glória entre as nações, a minha glória, e todas as nações verão a justiça, e as nações saberão que a casa de Israel eu os trarei de volta dentre as nações e os reunirei dentre os cativos dentre as nações e os reunirei na sua própria terra. Efraim está misturado com os gentios. Efraim é como um bolo e motivo de riso entre os gentios, porque você deveria ser chamado o motivo de riso entre os gentios. Eles se espalharam entre as nações, e então dividiram-me. Proclamei isso entre as nações, chamado a guerra santa. Venham depressa todas as nações que estão aqui perto e reúnam-se. Que as nações se apressem e subam ao vale de Josafá, para julgar uma nação
todas as nações ao redor. Um arauto foi enviado entre as nações, levai-vos marchando contra, Senhor, contra todas as nações, como fizestes assim. Então todas as nações beberão sem fim, elas beberão e muitas nações virão e decidirão, venham, subamos. Fúria, tomarei vingança contra as nações que não quiseram obedecer. O povo verá e ficará desapontado. Rosto e mostrarei às nações a tua nudez, ao teu reino, casaco e massacrarei as nações sem miséria, sem misericórdia. Reunirei todas as nações a si mesmo, porque destruístes muitas nações, os outros povos destruirão, e farão tremer as nações, e os montes eternos são despedaçados. A terra, na ira, pisa as nações. Decretou reunir as nações para reunir os reinos, as riquezas de todas as nações, e encherei esta casa. Uma maldição entre as nações, ó casa de Judá e Israel. De todas as línguas das nações virão prender um judeu, por ele proclamará a paz das nações. Seu domínio virá, de todas as nações da terra serão reunidas. Seguirei em todos os cavalos das nações. Cuidarei de destruir todas as nações que vierem contra Jerusalém. O Senhor reunirá todas as nações contra Jerusalém para o então entre todas as nações que lutaram contra. O Senhor castigou as nações que não subiram para celebrar. O Egito e todas as nações que não quiseram subir para celebrar. O nome é grande entre todas as nações e em todo lugar é oferecido. O nome é grande entre todas as nações, diz o Senhor dos Exércitos. Todas as nações vos chamarão de felizes, porque sereis uma só terra. Jordão, Galiléia dos gentios, eles proclamará justiça aos gentios. Em seu nome as nações depositarão sua esperança. Testemunho a todas as nações. Então virá o fim. Reuniram diante dele todas as nações, e ele separará uma das outras. De oração por todas as nações, mas tu fizestes. Que seja proclamado a todas as nações. Uma luz para revelação aos gentios e para a glória do teu povo. O arrependimento e o perdão será entregado a todas as nações. Porque as nações estavam em tumulto e os povos tramavam coisas. Herodes e Pôncio Pilatos com os gentios e os povos de Israel. Eu construí como luz para os gentios, para que tragas a salvação, para que todos os gentios sobre os quais ele é invocado busquem o Senhor. A fé da parte de todos os gentios para a glória de seu nome. Todos os gentios terão entrado do Eterno a todas as nações para que obedeçam. A todas as nações serão abençoadas. A promessa de Abraão passaria aos gentios e nós receberíamos a promessa. Os gentios ficaram furiosos, mas o Espírito veio e fez com que todos os gentios bebessem do vinho da ira dos teus caminhos, ó reino dos gentios. Só tu és santo, todas as nações virão e se prostrarão, simbolizarão povos, multidões, nações e línguas, para ferir as nações com ele. Ele as governará com um cetro. Porque conspira as nações. E os povos? Suas terras e seus povos. Territórios, segundo os seus povos. Suas gerações em seus povos destes foram dispersos. Pai de uma multidão de povos. Eu te farei pai de muitos povos. Se tornarão nações, e reis de povos sairão dela. Estão no teu ventre
e 2 povos serão separados do teu ventre. Que os povos te sirvam e se prostrem diante de ti. Tornem-se uma congregação de povos. Um grande terror apoderou-se dos povos que estavam ao redor deles. Povos e assembleias de povos virão a ti. Reis sairão, tornar-se-ão uma assembleia de povos, e eu darei esta terra a obediência dos povos é devida. O povo ouviu e tremeu, a dor os atingiu. A propriedade entre os povos, porque toda a terra é minha. Teu povo dentre todos os povos que há sobre a terra. Eu os separarei dos outros povos. Eu te separarei dos outros povos para que vocês sejam meus. Temor e pavor de ti entre os povos debaixo de todos os céus. Entendimento aos olhos, aos povos, que ouvindo falar de ti foram entregues a todos os povos debaixo de todos os céus. O Senhor vos espalhará entre os povos, e não sereis deixados por algum tempo. Outros deuses, divindades dos povos que estarão ao seu redor, favorecido entre todos os povos que estão na terra, mais numerosos do que todos os povos, pois vocês são os menores de todos os povos. Bendito acima de todos os povos, e não haverá nenhum entre eles. Portanto, destruirás todos os povos que o Senhor teu Deus é, o Senhor teu Deus para todos os povos dos quais tens medo. Ele escolheu a sua descendência dentre todos os povos, isto é, divindades dos grupos que te rodeiam, perto de ti, privilegiados entre todos os povos que estão na terra. Sementes nas cidades desses povos que o Senhor teu Deus te deu. Todos os povos da terra verão que é um escárnio para todos os povos entre os quais o Senhor te colocará. Ele vos espalhará entre todos os povos, desde uma extremidade da terra até a outra extremidade da terra. Ele reunirá novamente de todos os povos, dentre os quais o Senhor, quando o Altíssimo dividiu os povos, quando dispersou os filhos. Certamente ele ama os povos, todos os seus santos são com ele. Ele empurrará contra os povos todos juntos, até o que chamem os povos aos montes onde oferecem. Para perto de todos os povos da terra saibam quanto feito, e entre todos os povos pelos quais passamos diante de nós, todos esses povos e os amorreus que ali viviam, seguiam outros deuses dos povos que estavam ao redor dele. Sim, diante dele nenhum dos povos que Josué deixou como aconteceu todos os povos. Nós também seremos como todos os povos. O nosso rei será o nosso, redimido do Egito, dos povos e dos deuses, para mim, e subjuga os povos a mim. Eu te louvarei, ó Senhor, entre os povos. Cantarei louvores ao teu nome. Tornou-se conhecido entre todos os povos vizinhos, estrangeiros, para que todos os povos da terra saibam você separou de todos os povos da terra como sua própria possessão. Entre todos os povos da terra saberão que um provérbio de todos os povos, pertencentes aos povos dos quais o Senhor havia falado. Renovaram todas as abominações dos povos que o Senhor havia expulsado. Segundo as abominações dos povos que o Senhor havia expulsado, fúteis, imitando os povos ao redor, cujo seu nome divulguem seus feitos aos povos. Proclamai a sua glória entre os povos, entre todos. Todos os deuses que o povo adora não são nada ao Senhor. Pois o Senhor, ó gerações dos povos, deem glória ao Senhor.
a terra, diga entre os povos: o Senhor reina, tomado de todos os outros povos, a saber, de Edom, de Moabe, do estrangeiro, e todos os povos da terra conhecem um objetivo de ridículo entre todos os povos. Fizeram sacerdotes com os povos de outros países, que governa sobre todos os reinos dos povos. Em tua mão estão os e meus pais e todos os povos de todos os países, talvez os deuses dos povos desses países fossem capazes, qual de todos os deuses dos povos naqueles países que meu termo como os deuses dos povos daqueles países, não. Eles conseguiram livrar o seu povo das minhas mãos. Então um dos deuses dos outros povos da terra, obra das mãos, prestígio aos olhos de todos os povos, segundo as abominações dos povos que o Senhor havia expulsado, as abominações dos outros povos, e eles profanaram o templo, e outros povos que o grande lustre impuro, por causa da impureza dos povos nativos, por causa das abominações, causaram-se com os povos abominações. Não te indignarias? Eu vos espalharei entre os povos. Então vocês lhes deram reinos e nações, e os dividiram entre vocês mãos com os seus reis e com os povos da terra, para que eles pudessem tê-lo. Vocês se entregaram nas mãos de povos estrangeiros, aqueles que se prepararam entre os povos da terra, estrangeiras para em outro lugar, santo dos povos que trouxeram para vender terras, para que todos os povos adorassem somente a Nabucodonosor. O que ele havia feito para os outros povos e com ele havia saqueado. Nosso líder entre os gentios, entre os quais iremos, Judá, e entre todos os povos, todos os que ouvirem o teu nome. A todos os líderes e a todos os povos que estão na província. Também dispersos entre os povos de todas as províncias foi dado a conhecer a todos os povos para que pudessem estar preparados. Foi dado a conhecer a todos os povos para que os judeus pudessem celebrar as festas. Muitos dos povos dos pais se tornaram judeus. Tinham caído sobre todos os povos. Recolheram os despojos de muitos povos. A terra foi reduzida e vastas regiões conquistadas. Povos e príncipes que se tornaram suas próprias leis. Todos os povos concordam em fazer de acordo com, assim como todos os homens de Judá e vós. Mesmo que todos os povos nos domínios e reis o ouvissem, a lei da arrogância dos povos e reis e não dessem. Todos os povos perceberiam que há um que redime. Os povos vizinhos, quando ouviram, se reuniram contra nós, os povos vizinhos, para nos destruir. Israel e todos os povos a quem a notícia chegou. Todos os povos ao redor os recuperaram. Os judeus, mas muitos outros povos também se comoveram com a indignação e tristeza, com eles e os outros povos esperando pacientemente. Ele engrandece os povos e os deixa perecer. Ele estende. Tornei-me motivo de riso entre os povos. Sou objeto de ridículo naquela noite, na qual os povos vão para o seu lugar. Assim, ele sustenta os povos e provê alimento em abundância, porque conspiram os povos em vão. Que a assembleia dos povos que cercem do alto. O Senhor decide a causa dos povos. Julga-se ao Senhor segundo justiça, ele decidirá as causas dos povos. Em Sião, anuncia as suas obras entre os povos. Os povos
afundam na cova que eles mesmos cavaram. Os ímpios estão na sepultura, todos os povos que se esquecem de Deus. A justiça decidirá as causas dos povos em Sião. Anunciarás as suas obras entre os povos. Os povos afundam na cova que cavaram. Os ímpios estão na sepultura. Todos os povos que se esquecem de Deus vingam-se e sujeita os povos ao meu jugo. Eu te louvarei, ó Senhor, entre os povos. Cantarei louvores. Ele te louvará entre os povos e todas as famílias dos povos. Ele frustrará os planos dos povos. Em lugar destruístes os povos. Em seu lugar destruístes os povos. Tu nos tornastes objeto de provérbio entre os povos, sobre nós as nações tremem. Rei, sobre ti os povos caem. Todas as gerações e os povos te louvarão para sempre. Batam palmas todos os povos, gritem de alegria a Deus. Com ele subjugou os povos debaixo de nós, ele sujeitou as nações. Deus reina sobre os povos. Deus se assenta em seu trono. Os líderes dos povos se reunirão com... Ouçam todos os povos, deem os ouvidos. Na sua ira, ó Deus, ferir os povos. Eu te louvarei, Senhor, entre os povos, cantarei louvores a ti. Tu acalmas o tumulto dos povos. Bendigam o nosso Deus, ó povos, que ele ressoe. Que os povos te louvem, ó Deus, que os povos te louvem. Ó Deus, todos os povos, que todos os povos te louvem. Alegrem-se, porque tu julgas os povos com justiça e os governas. Que os povos te louvem, ó Deus, que os povos te louvem. Ó Deus, todos os povos, que todos os povos te louvem. Dos touros com os bezerros dos povos, que se prostrem carregando barras de prata, disseram os povos que amam a guerra, famílias da terra e de todos os povos, e chamarão de bem-aventurados. Ele expulsou os povos de diante dele e os lançou sobre a sua herança. Derrama a tua ira sobre os povos que não te conhecem, porque diriam as pessoas: olha onde está Deus. Que ele seja conhecido entre os povos diante dos nossos olhos. Tu o plantastes e expulsastes os povos. Todos os povos que criastes virão. O Senhor escreverá no livro dos povos, este nasceu ali. O coração suporta os insultos de muitos povos. Aquele que governa os povos não castiga. Ele anunciai a sua glória entre os povos. Ó Senhor, ó família dos povos, deem glória ao Senhor. Digam entre os povos, o Senhor reina, ele sustenta. Sua justiça e todos os povos veem a sua glória. Salvação aos olhos dos povos, ele revelou a sua justiça. Mundo com justiça, o povos com retidão. O Senhor reina, que o povo trema. Assenta-se sobre os querubins, sim, exaltado acima de todos os povos. Os povos tremerão o nome do Senhor. Os povos se reunirão e os reinos servirão ao nome. Proclamar as suas obras entre os povos. Ele o libertou. O líder dos povos o libertou. Ele lhes deu a terra dos povos. Eles herdaram o trabalho. Eles não exterminaram os povos, como o Senhor havia ordenado. E os entregou nas mãos das nações, e os seus adversários dominaram. E nos reúne dentre os povos para que possamos proclamar o Eu te louvarei, ó Senhor, entre os povos cantarei louvores a ti. Ele julgará os povos entre os cadáveres. O Senhor é exaltado acima de todos os povos, mais que... Por que diriam os povos onde estão? Aleluia! Louvai o Senhor, todos os povos, todas as nações. Todos os povos me cercaram, mas... Então disseram entre os povos, o Senhor fez grande.
Os ídolos dos povos são prata e ouro, aquele que sujeita os povos a mim. Os reis da terra e todos os povos, os governantes e os para vingar-se dos povos e castigar as nações. O pecado marca a decadência dos povos. Tu és inocente. Os povos o amaldiçoarão. As nações terão poder sobre os povos, e o Senhor reinará por um ambiente maligno. O povo vê sem entender a multidão dos teus povos, pois vós, governantes dos povos, vos deleitas em tronos. Ele julgará os povos e as nações serão minhas. O povo falará de sua sabedoria. O povo fala de sua sabedoria. Grande ancestral de muitos povos, nenhum foi como ele para nós. Juramento para abençoar os povos em seus descendentes. Responde, os povos te admiravam. Estou irado com dois povos. O terceiro, muitos povos virão e dirão: venham, subamos. E ele julgará entre muitos povos. Eles forjarão suas espadas. Saibam disso, povos, vocês serão destruídos. Ouçam, eu removi as fronteiras dos povos e saqueei seus. Descobrir a riqueza dos povos como somos. Ele levantarás estandarte para os povos. As nações o buscarão. Nome fará conhecida as suas maravilhas entre os povos. Proclamará aos povos e receberão e os trarão de volta. Aquele que feriu os povos a sua ira com golpes, estendido no chão, Senhor dos povos. Todos os reis dos povos, todos repousarão em honra. Videiras de Simba, senhores dos povos, quebrarão seus ramos. O ruído dos grandes povos, ruído como a riqueza era do mercado do povo, da terra entre os povos, como quando eles contendem. Portanto, gritem bem alto, ó povos, dos exércitos para todos os povos, nesta montanha um banquete. Cobriu os rostos de todos os povos e o manto que cobriu o pescoço. Ele vem para peneirar os povos com a peneira da destruição, para colocar nas mandíbulas dos povos uma rédea que leva a tua ameaça. Os povos fogem. Quando te levantas, eles se dispersam. Os povos serão como fornos de cal. Chegai-vos, povos, para ouvir, e a vós, nações. Ele está irado com todos os povos e indignado contra todos. Quem lhe entregou os povos e subjugou os reis. Que todos os povos se reúnam e que as nações se ajuntem. Levantarei as minhas mãos para os povos e erguerei um estandarte para as nações. Escutem-me atentamente, ó povos, e inclinem os seus ouvidos para mim, ó nações. O meu direito será uma luz para os povos. Os meus braços governarão os povos. As ilhas estarão em mim. Braços diante de todos os povos. Todas as fronteiras do designado como testemunha entre os povos. Príncipe e governante sobre tu, sabias? Povos que não te conheciam correrão para ti. De oração por todos os povos. Povos andarão à tua luz, e reis as riquezas dos teus povos virão até você. Trazei de vós as riquezas dos povos e dos reis, que farão. Você manará o leite dos povos, você mamará as riquezas. Seus descendentes serão famosos entre os povos, seu louvor diante de todos os povos. Então os povos verão a tua justiça. Erguei uma bandeira para os povos. Eu pisarei nos povos de minha ira e os esmagarei. O povo tremeu diante de ti, cheia a riqueza dos povos. Seus filhos serão levados. Virei
Virei para reunir todos os povos e todas as línguas, e eles, vossos irmãos, de todos os povos, com oferta ao Senhor. Eu te construí sobre os povos e sobre os reinos para arrancares. O trono do Senhor, todos os povos serão reunidos ali em nome do ornamento mais precioso para os povos. Pensei que você me dirá justiça e retidão. Então os povos dirão que é abençoado. Portanto, ouçam, ó povos, e saibam, ó congregações, eu os espalharei entre os povos, de modo que nem eles nem seus pais saberão. Aquilo que é o terror dos povos não é nada, é apenas um. Na sua ira, na terra treme. Os povos não podem resistir à sua fúria. Derrama a tua ira sobre os povos e não te conheces, e tribulações. A ti virão os povos desde os confins da terra. Maldição para todos os povos da terra. Ouçam a palavra do Senhor, ó povos, e a anunciem-na nas ilhas. E gloriem-se entre todos os povos da terra quando ouvirem o seu domínio, e todos os povos lutaram contra Jerusalém. Eu te farei pequeno entre os povos e te desprezados entre os homens. Proclamarei entre os povos e façam-no conhecido. Não o encontram. Os povos beberão do seu vinho, por isso enlouquecerão. Guerra, contigo eu golpeei os povos, contigo eu destruí reinos. Portanto, os povos trabalham em vão e as nações estão cansadas. Palavras, ouçam, eu lhes peço, todos os povos, observem as minhas. Tornou-me um provérbio para todos os povos, seu cântico de todo lixo e refúgio entre os povos, desprezo por todos aqueles povos entre os quais ele o tinha. Não para povos grandes com linguagem abstrusa, e enviarei os povos mais ferozes, e eles tomarão posse dela. Eu os tirarei do meio dos povos e os reunirei de suas terras. Eu os conduzirei ao deserto dos povos, e lá os encontrarei face a face. Quando eu vos livrar dos povos e vos reunir das terras, então farei de vós um opróbrio para os povos e um escárnio para toda a terra. Gentios, eu os examinarei entre os povos e os apagarei do número. Judá é como todos os outros povos, que sejam lembrados entre os povos. Trarei muitos povos contra ti, com o mar agita, o entregue como presa às nações. Mar que negocia os povos e com muitas ilhas. Então, mercadoria, satisfazer-te muitos povos com a abundância, e os mercados dos povos assobiarão você contra eles e os povos estrangeiros mais ferozes. Eles mostrarão suas, quando dentre os povos te conhecem. Os israelitas entre os povos entre os quais estão dispersos. Reunirei os egípcios entre os povos entre os quais os tinham. Se elevarão acima dos outros povos, eu os tornarei pequenos, e não povo, o mais violento dos povos. Eles serão enviados para devastar o poder de um príncipe dos povos, e os rejeitei por causa do povo estrangeiro entre os mais bárbaros. Quebrou os seus ramos. Todos os povos da terra foram embora. Uma grande assembleia de povos, e eles te puxaram para cima com o eu infundirei medo nos corações de muitos povos quando eu trouxer. Ou por causa de ti farei com muitos povos fiquem admirados e os seus reis temerão diante de ti. As espadas do poderoso, dos povos mais ferozes, eles ferirão. Eu os mostrarei do meio dos povos e os reunirei de todos os, porque dissestes, estes dois povos, estas duas terras, serão presas e zombaria para o povo vizinho. Eu falo contra os outros povos e contra todos o Edom, que não sofrerá mais o escárnio dos povos e não os privará mais de filhos. Os povos que restaram
não será mais dos povos, não estarão mais divididos. O norte de todas as suas forças, muitos povos estão contigo. Espada, que dentre muitos povos se reuniu dos mortos, todos os teus exércitos e muitos povos que estão contigo. Do norte você e muitos povos que estão com você, seus exércitos acima de muitos povos que estão com ele. Todos os teus exércitos e todos os povos que estão contigo eu te designei. Santidade diante de muitos povos. O arauto clamou em alta voz. Povos, nações e línguas venham a ti. Portanto, todos os povos, nações e línguas, Nabucodonosor e todos os povos, nações e línguas que habitam, tinham recebido todos os povos, nações e línguas que o temiam. Dário escreveu para todos os povos, nações e línguas que habitam. Glória e reino. Todos os povos, nações e línguas o serviam. Para celebrar com os outros povos, porque vocês praticaram o ataque. Ataquem-nos, os povos se reuniram contra eles, porque eles são. Diante deles os povos tremem, todos os rostos empalidecidos, porque se diria entre os povos onde está o seu Deus. E abalarei a casa de Israel entre todos os povos, como ouçam, todos tinham cuidado. E os povos afluirão a ela. Ele julgará muitos povos e dará juízo. Que todos os outros povos andem cada um da qual mesma maneira. E esmagará muitos povos, consagrarás ao Senhor. Serás no muito de muitos povos, como o orvalho do Jacó será em muitos povos como um leão. Você sofrerá o opróbrio dos povos, que fez um mercado para o povo com suas intrigas, e olhe entre os povos e veja, fique horrorizado, satisfaz, atrai todos os povos a si, reúne todos e muitas nações, outros povos te saquearam por causa de tua casa, destruístes muitos povos, fizeste, Senhor dos exércitos, que os povos trabalhem como pelo fogo, cada um em sua própria terra, os povos de todos os continentes. Então darei aos povos lábios puros, para que cessem fama e louvor entre todos os povos da terra, quando diante de Senhor dos exércitos, povos e habitantes de muitas cidades. Tantos povos e nações poderosas foram dispersos entre os povos em regiões remotas. Me estabeleceu entre todos os povos. Isso deixará todos os povos vizinhos tontos, e Judá também ficará uma pedra pesada para todos os povos, todos os que quiseram levá-la, à direita e à esquerda. Todos os povos vizinhos, somente Jerusalém. O Senhor ferirá todos os povos que guerrearam. Você será odiado por todos os povos por causa do meu nome. Por vós, a visita de todos os povos. Prisioneiros entre todos os povos, Jerusalém será pisoteada. Na terra, a angústia dos povos em ansiedade por causa do ruído. Eles agitaram as nações e os povos, tramaram coisas vãs. Pilatos e os gentios e os povos de Israel, com ele na conquista dos povos que Deus expulsou diante de para levar o seu nome perante os gentios, reis e filhos de Israel. Destruiu 7 nações na terra de Canaã e concebeu. Fez pai de muitas nações e é nosso pai. Antes, assim, ele se tornou o pai de muitas nações, que lhe fora dito: todas as nações, o Senhor, que todos os povos o exaltem. Profetiza novamente acerca de muitos povos, nações e reis. Prostitutas, simboliza povos, multidões, nações e línguas. Porque conspiram as nações e os povos tramam em vão? Os reis da terra se levantam e os príncipes conspiram juntos contra o Senhor e contra seu ungido. Vamos romper as suas correntes.
vamos nos livrar das suas amarras. Aquele que habita nos céus ri deles. O Senhor zomba deles lá do alto, e eles fala com ira, e aterroriza na sua fúria. Eu os constituirei rei em Sião, e o seu santo nome proclamarei o decreto do Senhor. Ele me disse: Tu és meu filho, eu hoje te gerei. Pede-me e eu te darei as nações por herança, e os confins da terra por possessão. Os teus despedaçaras com uma vara de ferro, tu que quebraras com o vaso de oleiro. Agora, pois, ó reis, sede sábios e deixai-vos instruir, ó juízes da terra. Servi ao Senhor com temor e alegrai-vos com tremor, para que ele não se irrite e pereça no caminho. E pereçais no caminho. A sua ira se inflama subitamente. Bem-aventurado aquele que nele permanece. Bem-aventurado. Bendito seja tu, ó Israel, quem é como tu, sua morada para sempre. Bem-aventurado o homem que não segue. Sua ira se inflama repentinamente, bem-aventurado os que nele se refugiam. De Davi, Masquil, bem-aventurado o homem a quem a justiça é perdoada. Bem-aventurado o homem a quem Deus não atribui culpa. Como é bom o Senhor. Bem-aventurado o homem que nele se refugia. Bem-aventurado o homem que espera no Senhor. Bem-aventurado o homem que se compadece do pobre. O Senhor o fará feliz na terra, não o abandonará. Bem-aventurado aquele a quem escolhe e chamastes. Todos os povos o chamarão de bem-aventurado. Bem-aventurado os que habitam em tua casa. Bem-aventurado aquele cuja força está em ti, Senhor dos exércitos. Bem-aventurado o homem que confia a ti. Bem-aventurado o povo que sabe te aclamar. Bem-aventurado o homem a quem tu disciplinas. Aleluia, bem-aventurado o homem que teme ao Senhor. Aleluia, bem-aventurado o homem cujos caminhos são irrepreensíveis. Bem-aventurado aquele que é fiel aos seus ensinamentos. Bem-aventurado o homem que teme tudo em abundância. De peregrinação, bem-aventurado o homem que teme o Senhor. Babilônia a destruirá. Bem-aventurado aquele que vos restituirá o que temos. Bem-aventurado aquele que cuida dos teus pequeninos. Bem-aventurado o povo que possui estes bens. Bem-aventurado o povo cujo Deus é o Bem-aventurado aquele que tem Deus com seu auxílio. Bem-aventurado o homem que encontrou. Bem-aventurado aquele a quem retém. Bem-aventurado o homem que ouve. Quem despreza o seu próximo peca. Bem-aventurado é aquele que se compadece dos humildes. Bem-aventurado é aquele que confia no Senhor. Bem-aventurado o homem que teme. As pessoas se descontrolam. Bem-aventurado aquele que guarda a lei e não chama ninguém de bem-aventurado. Um homem é verdadeiramente conhecido. Bem-aventurado o homem que não pecou. Bem-aventurado aquele que não teme nada de que se envergonhar. Bem-aventurado o homem que medita em bem-aventurado o marido de uma mulher virtuosa. Bem-aventurado aquele que se guarda dela que não. Bem-aventurado o homem que se encontra. Bem-aventurado. Este homem nós o chamaremos de bem-aventurado, pois ele realizou. Eles o veem e o chamam de bem-aventurado. Bem-aventurado aquele que medita nestas coisas.
Bem-aventurado o justo, porque ele terá. Bem-aventurado o homem que faz isso. Bem-aventurado aquele que espera pacientemente. E bem-aventurado aquele que se escandaliza. E Jesus lhe disse: Bem-aventurado és tu, Simão, filho de Jonas. Bem-aventurado aquele servo a quem o Senhor, e bem-aventurado todo aquele que não se escandaliza entre as multidões, e disse: Bem-aventurado o ventre que te gerou. Bem-aventurado aquele servo a quem o Senhor. E vocês serão abençoados, porque eles não podem retribuir. Ao ouvir isso, disse-lhe: Bem-aventurados aquele que come o pão do céu. Assim também Davi chama de bem-aventurado aquele a quem Deus concede crédito. Bem-aventurado o homem a quem o Senhor a si mesmo diante de Deus, bem-aventurado aquele que não se condena por o evangelho da glória do Deus bendito que foi confiado. Nos será revelado pelo bendito e único soberano, o Rei. Bem-aventurado o homem que persevera na tentação. Bem-aventurado aquele que lê, e bem-aventurado aquele que lê. Venho como um ladrão. Bem-aventurado aquele que vigia e guarda as palavras. Eis que venho sem demora. Bem-aventurado aquele que guarda as palavras. Bem-aventurado aquele que nele permanece. Senhor, vos dê a paz.